esse encontro sabe do, do teatro de alto nível com o um público da periferia de São Paulo é uma coisa surpreendente vocês não avaliam eu tô tendo essa oportunidade depois de 50 e tantos anos de profissão porque essa peça tá me dando muitas alegrias e essa é a maior. E eu ouvi dizer que ele tinha 80 anos. 80 anos ele tinha uma idade ótima, para se embarcar desta para melhor. Essa peça, ela conta a história de uma pessoa que vai completar 80 anos, né? e que tem uma cabeça jovem. Ela é irreverente, ela é contra o estabelecido, ela é anarquista. E qual é o jovem que não gosta de estar perto de um ser humano assim? Ah. Moldi, você é formidável. Não, foi só seguir o seu conselho que deu tudo certo. O nosso espetáculo é um espetáculo que a gente leva 300 refletores. A iluminação é um personagem. A sonoplastia, a música que acompanha o espetáculo é um personagem. A direção do João é uma direção mágica, não é realista. Você não pode Ei, subir nem sabe Harold, sozinha. Você oh, vai você... subir ou vai se contentar com a descrição. Você é maluca, você pode cair Venha, daí. Harold, vamos Isso é muito lá. alto? Não, não tenha medo, vamos. Ah, meu Deus, Venha. tá bem. eu tá bem, Isso. eu vou. Segura eu vou subir a junto com você. Vamos. Parabéns à Secretaria de Educação por essa iniciativa. De levar o bom teatro para o público e formação de plateia, é o que nós precisamos. Eu não quero deixar, nunca mais, vou deixar de fazer as minhas peças de teatro e percorrer o céu.